Tudo bem? Tudo legal? Então, bora começar mais um vídeo no canal! E hoje eu tô aqui pra gente fazer mais uma trollagem com a coelha. Se liga, eu sei de um monte de coisas que faz com que ela fique muito irritada. E pra mim me vingar da última trollagem que ela fez comigo fingindo que tava namorando outra pessoa, hoje a gente vai irritar ela durante 24 horas, durante o dia inteirinho, vamos passar irritando ela. Mas antes de começar a trollagem de hoje, amarelão que amarelão, já deixa o like com o dedão. E quem não faz parte da família mais bonita de amarelões desse YouTube, dessa internet, se inscreve agora no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, ok? Agora que você já fez isso, bora começar! Seguinte, olha, eu separei aqui algumas coisas. Eu tenho um machado, eu tenho aqui algumas teias de aranha, eu tenho água e tenho terra. A coelha, ela odeia do fundo do coração que suje a casa, que quebre a casa ou qualquer coisa que envolva a casa, porque a casa pra ela é tipo a parada mais importante do mundo, depois do carro, é claro, porque, né, coelhita, carro, carro, coelhita. Enfim, vou zoar com a casa aqui hoje, vou irritar ela, vou tentar pegar o minguinho também. E eu sei de uma coisa que irrita muito ela, é quando eu pego o tablet dela e fico usando ele tipo de uma forma que parece que vai cair, que vai quebrar. Ela odeia isso. Deixa eu já pegar aqui o tablet dela. E olha só o que eu vou fazer. Coelhita! Oi! Olha só, eu peguei seu tablet emprestado ali rapidinho pra mim fazer uma coisinha. E o que o Miguel tá fazendo aí? Ele tava querendo sorvetinho. Ah, é? Eu já falo com você já, tá, seu bicho feio. Vem. Ai. Claro, te falou assim. Eu peguei seu tablet emprestado assim, sabe? E eu tava pensando em uma coisa. Será que ele é a prova d'água mesmo? Vamos não, ver! Não é! Afundou. Ô, sozinho! O quê? Meu tablet! assim, foi bom. Ai, calma! Olha, não fica bravo. Você é um babaca! Não! É o meu tablet novo! Calma. Você ter feito olha, isso, certeza que me comprou um tablet novo! Pera, deixa eu. Me comprou? Calma, eu tô ficando com medo de você! Calma! Olha, espera. Eu só quis testar pra ver se ele é a prova d'água mesmo. Porque lembra quando a gente comprou, tava escrito que era a prova d'água? É, só porque tá escrito que é a prova d'água, você tem que fazer o teste? É. Já pensou se a gente... Espera, ó. Pensa comigo. Por que você não fez um teste com o seu, então? Porque... seu é o mesmo. Porque o meu testei também e não deu muito certo. Ai. Para. Meus novos. Olha, eu... acredito. Calma. Olha, não fica brava nem triste comigo. Eu prometo que eu vou comprar o... ou arrumar esse aqui. Eu prometo que eu vou arrumar. Deixa eu deixar ele aqui no cantinho. Galera, parece que a primeira trollagem aqui já não deu muito certo. Eu acabei estragando o tablet e ela já tá muito brava comigo. Olha, agora eu vou fazer o seguinte. Deixa eu pensar. Olha, de manhã ela acordou bem cedinho pra limpar a casa. E... seria uma pena se eu molhasse tudo agora, não seria? Com esse baldinho de água. Eu acho que eu vou molhar tudo lá. E ela vai ficar doidinha da Silva. Ô, coelhita! Não tô! Coelhita! Não tô! Desculpa, meu amorzinho. Vem cá, eu sei que você tá aqui. Olha, eu tava pensando aqui, você tá limpando a casa desde cedo, eu tava a fim de te ajudar. Que tal se eu te ajudasse? Olha, eu vou jogar um balde de água aqui pra poder lavar toda a sala. Que tal? Não, Lazarzinho! Toma o baldinho pra você. Ai, eu vou ser com esse negócio. Que foi? Eu só queria ajudar, você calma. É babaca, olha o que você fez. Não podia lavar aqui a sala, não? Lógico que não, o chão da nossa casa primeiramente é de madeira. E segundo que eu tinha limpado, passado pano e feito tudo. Ai, que pena, desculpa, Coelho. Nossa, eu pensei que você precisava de ajuda. Molhou tudo. Até o sofazinho, você acha que o sofá é a prova d'água também? Nossa, é mesmo, né? Já era o sofá. Pode jogar esse sofá no lixo agora. Não, bota o sofazinho no lugar, para. Ele é só botar pra secar. Só botar pra secar? Vou botar essa tua cara feia pra secar. Eu vou botar essa sua cara feia pra secar pra ver se ela melhora. Ai. Calmou? O que que tá dando em você hoje que você tá fazendo as coisas mó de burrice? O que que você tá fazendo hoje que você tá fazendo as coisas mó de burrice? Para! Para! Eu vou pagar um sorvetinho pra coelho. Eu vou pagar um sorvetinho pra coelho. Não. N, não fala. N, Ó, eu acho que o vaso tá entupido. Vai lá dar uma olhadinha pra você ver. Tá de brincadeira. Pega logo o minguinho. Vem cá, minguinho. Nossa, Azorzinho, o que você fez aqui? Misericórdia. O que foi? Meu Deus, que cheiro ruim. Eu não fiz nada, você tá completamente doida. Nossa senhora, dá mais uma descarga aí.
Coelhita! Que? Lembra que você falou que ia me ajudar a construir o negócio pra Mimosa e pro Minguinho até hoje não ajudou? Ah. Então, o Minguinho falou que ele tá com vontade de ir embora. Daí eu vou pegar ele e vou jogar ele lá fora. Não, Razorzinho, Minguinho! Vou, vou, Minguinho! Minguinho! Ai, ai, ai! Ai, calma aí, você tá muito brava. Ai, ninguém te salvei, tá bom, meu amor, tá bom. Ei! Eu vou pegar ele. Não vai? Ah, é? Você acha que eu não vou pegar? Meu amorzinho. Você não entra aqui com o Minguinho. Você ah, tá, Azorzinho, eu tenho de areia de novo, não. Você não entra aqui com o Minguinho. Se lascou, tá presa na teia de aranha. A coelhita tá presa na aranha. Ah, é? Ah, é assim? Você acha mesmo que vai se livrar de mim tão fácil e ficar trazendo ninguém aqui pra dentro de casa? É, você acha mesmo? Vou trancar a porta. Acho. Tranquei. Você não entra aqui com esse bicho feio, bicudo. O que que é aquilo na cozinha? O quê? O que que tem aqui na cozinha? Coelhita? Coelhita? Coelhita! O que que você viu na cozinha? Coelhita? Ué? Ei! Ei! Você abre! Vai ficar trancado aí agora! Não, não! Olha, eu preciso entrar aí porque pra fazer uma coisa muito importante que ninguém pode fazer por mim. Ah, jura? Nossa, que peninha! Gente, tô morrendo de dó! Olha, é sério, coelho! Abre essa porta! Ah, deixa eu abrir. Se você não abrir, você vai se arrepender de não ter aberto pra mim. Que eu tava trazendo... Eu vou abrir, Tava trazendo sorvetinho. Não! Eu tava trazendo sorvetinho pra você, que pena e tal, né? Nossa, olha que coincidência, a porta abriu. Enganei! Qual é? Nossa, você é muito falso! Eu sou falso? Que isso? Que isso? Chouriço! Que é isso que você jogou aqui? Lixo. Lixo no lixo. Pra você, então. Você engoli. Engole. Engole. Engoli. Vou engolir. Ai, Nossa, eu tô com tanta raiva dessa sua cara. Ei, espera. Acho que tem alguém chamando na porta. Acho que tem alguém chamando na porta, Coelho. Acho que tem alguém chamando na porta. De novo? Oi! Não tem ninguém, Razorzinho. Aqui, isso aqui pra cá. Razorzinho? Razorzinho! Oi, Coelhita! É você! Ei, você não limpou a casa direito, não? Azorzinho, você não jogou areia aqui, né? Eu? Barro, você tá... Eu? Jamais faria isso, Coelhita. Você sabe muito bem que eu gosto de coisas limpas, Coelhita. Só porque hoje é meu dia de limpar a casa, né? Quando é o seu dia de limpar a casa, você deixa tudo brilhando, né? Eu não quero nem pisar de meia na casa. Na verdade, é verdade. Cara, você é um babaca, eu não vou limpar isso daqui, eu vou esperar o seu dia de limpar a casa. Nem vem que não tem, ó, tá tudo sujo aqui, ó. E eu acho que isso aqui não é nem terra, acho que isso aqui é rastro de cocô. Eu tô brincando, é terra sim, tô brincando. Ó, vamos fazer assim, como eu sou muito legal pra você, eu vou tirar esse daqui, eu vou tirar esse daqui, tá bom? E eu vou tirar esse daqui. Esses que estão no alto eu tirei pra você porque eu sei que você é baixinha, tá bom? Aê! Ó, eu não vou limpar isso, eu vou esperar o seu dia de limpar. Agora a casa inteira tá cheia de areia. Eu vou colocar essa areia tudo dentro do seu guarda-roupa também. Vou botar aqui, ó. Vou sujar tudo ele de terra. Vou botar um aqui. Para! Um aqui. Ai, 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 ai! E vou botar um aqui também, ó. Tudo cheio de terra agora também, ó. É! Coelhita! Olha o que você fez! Cadê o nosso carpete? Pra amanhar seu guarda-roupa. Não! Tira isso de lá, ô, sua maluca! Me dá o balde. Que desgrama, hein? Ai, ai. Tá bancando a espertinha, é? É bom, né? É tá bom, né? Na verdade é bom sim, porque agora meu quarto tá tudo limpinho, tudo cheirosinho. Enquanto aqui ainda tá sujo. É, casa roupa tudo molhadinha. Casa roupa toda suja de terra. Olha o guarda-roupa dela cheio de terrinha. Olha que pena, gente. Vai ter que lavar todas as roupas. Vai ter que lavar todas as roupas. Como se fosse eu que lavasse as roupas, como né? Como se fosse eu que lavasse as roupas, né? Quem lava a roupa é você. Quem lava a roupa é você. Eu vou pagar o sorvetinho pra coelha. Eu vou pagar o sorvetinho pro Razor. Vou pagar dois sorvetinhos pra coelha. Pra coelha. Pra coelha. Pra coelha. Quase me pegou, mas não vou cair nessa. Ó, ô,
Ô, técnica, toma aqui pra você a madeira que eu tirei do lugar, pra você colocar no lugar, tudo bem? Limpa essa casa direito aí. Ah, que lindo, né? Tem mais terra aqui ainda, então você trate de pegar ela direitinho. Ah, vou limpar direitinho assim, ó. Pronto. É, assim não, assim fica muito feio, coelha. Tá ótimo, tá lindo. Ninguém mandou você ali. Tá ótimo, tá lindo. Ninguém mandou você tirar ali. Quem vai limpar é você. Quem vai limpar é você. Eu vou esperar o dia de você limpar a casa. Eu vou esperar o seu dia de você limpar a casa. Você é um cocô. Você é um cocô. Para de me imitar. Para de me imitar. Vai dar sorvete. Para de me imitar. Pra coelho. Porra do... Galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui, porque eu acho que de hoje já deu. Já irritei ela demais. E coelhita, vem cá comigo, vem cá. Você caiu na trollagem participando de um dia 20... Ai, peraí, eu 24 horas irritando a coelhita no Minecraft. Agora vamos pedir eu pra... Eu quero ver 24 horas me dando presente no dia do meu aniversário. Eu quero ver 24 horas me dando presente no dia do meu aniversário. Mas enfim, o vídeo vai ficando por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus. Eu espero vocês até o próximo vídeo. E fui, tchau, tchau.